Oi, gente linda! Tudo bem com vocês? Vamos começar mais um vlog por aqui. Vou mostrar pra vocês o resultado da sala. Acabou. Bom, no caso, vai ser praticamente a mesma coisa que estava no vídeo de ontem. Hoje o pintor só veio e deu mais uma mão na parede que era verde. E acabou tudo, graças a Deus. Agora vamos começar com a faxina, a limpeza, pra trazer tudo do quarto pra cá. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha, gente, parede verde não temos mais. Ontem tava aparecendo... Eita, derruba tudo. Tava aparecendo ali um beiralzinho verde ainda, mas aí o pintor veio hoje, deu mais uma mão só nessa parede aqui e fez os recortes de novo, porque tava aparecendo ainda um pouquinho do verde. Mas... vou tirar a porta. Acabou tudo. É, porque o Marcelo saiu do banheiro agora, fechou. Aí a mesa tá aqui ainda com... colocamos a televisão em cima, essa televisão tava lá na cama. Mas a gente colocou aqui pra poder a gente conseguir dormir. Nossa baguncinha tá aqui ainda. O computador tá ali, que eu tava editando. Hã? Dormindo no sofá. Vou mostrar pra vocês o estado que tá o quarto, pra gente conseguir dormir. Não. Aí aqui já era branco gelo, mas passamos uma mão de branco gelo mesmo, pé na corda, que eu botei roupa na corda. Ainda não coloquei tudo aqui no lugar, porque eu tô esperando o meu ajudante chegar aqui e ela vai me ajudar na faxina. Aí hoje eu pedi, ela vai chegar mais tarde pra poder dar tempo de terminar a pintura. Aí vai dar meio-dia, a gente vai almoçar agora. Eu comprei comida, porque não deu tempo de fazer almoço. Aí vou mostrar pra vocês o quarto. Começa por aqui. Isso daqui é as cadeiras da sala. A gente teve que colocar, ó, três aqui. Pra poder a gente conseguir dormir, porque tava tudo enfiado aqui. Tcharam! Tudo bem arrumado, como vocês podem ver, tudo no lugar. Tudo em perfeição, né? Tem uma criatura habitando no meu quarto. Quando a gente fala que ela literalmente habita no meu quarto, é disso que eu estou falando. Até no meio dessa bagunça, ela tá aqui no meu quarto. Ela poderia estar deitada na cama dela, mas tá? Não. E foi ali que ela dormiu essa noite. Aqui, no sofá, tá vendo? Lá passando mal com o cheiro da tia. É, tá vendo, gente? Aí quando a gente fala que ela habita no meu quarto, os outros falam que eu tô exagerando, os outros pensam que eu sou exagerada, mas não, ela habita aqui. Enfim, né? Aí aqui o sofá, que ela ali é a parte maior, aí a outra parte, né, que é dividida, a gente colocou assim, uma em cima da outra. As almofadas do sofá a gente foi espalhando pra tudo quanto é canto, o resto da cadeira tá aqui, e a gente dormiu assim, gente, no meio desse caos. Clarinha dormiu com a Mariane ali. E o Marcelo cismou que tinha que dormir aqui também. Aí enfiou o colchão dele aqui. Ok, né? Carente. Marcelo tava carente, cismou que tinha que vir pra cá. Então assim, esse caos. Aí a bagunça. Tava vindo pra cá toda gente, hora, eu deixei tão bonitinho isso aqui, tudo arrumadinho. Olha o que a Mariane já fez. Mas enfim, né? Aí eu trouxe minhas bijus aparecendo ali. As bijuterias de vídeo, gente. Aí a bagunça da Maria Clara a gente trouxe pra cá. Isso aqui tudo tava na sala. O urso, não, o coração. Isso aqui, ó, os brinquedos da Maria Clara a gente trouxe pra cá. Acho que vai entrar um caos que a Mariane vai arrumar hoje. Em nome de Jesus, amém, né, Mariane? Vai, não vai? Bom, gente, o nosso caos está assim, é isso. Vou mostrar pra vocês aqui a arrumação. Mostrar o nosso dia pra vocês. Eu espero muito que vocês gostem de acompanhar. Deixa bastante like, se inscreve no canal se você gosta de vídeos assim. Fica ligadinho aqui que a gente tá sempre postando... Não. A gente tá sempre postando conteúdo bacana pra vocês. Aproveita pra seguir a gente lá no Instagram. É isso. Gente, estamos invadindo aqui o vlog da minha mãe pra mostrar pra vocês esta cena. Você tá pelo microfone, Clarinha. A Pérola. Comendo picolézinho, gente. Olha isso. É picolé de graviola. De fruta, gente. Não é de creme, de leite, nada não. É fruta, mostra o pacote, Clarinha. Ah! Antes que vocês falem. Eu comi a metade, tô dando metade pra perto. Porque eu sou legal. Olha que chulé que é o pé. Ela come muito rápido. Uhum. Olha isso. Come, meu filho. Gente, a sala já tomou forma novamente, graças a Deus. O sofá já tá no lugar, cortina, estante. Marcelo também já tá no lugar, né? Esperando ele botar a série pra gente ver, mas enfim.
Tem uma pessoinha aqui jogando... Uma não, duas pessoinhas jogando dominó. E comendo, né? É verdade, pessoal. Dê um like. Gostei, hein? Gostei. Isso tá contratada. Pedir like e se inscrever no canal também, né? É, porque eu tenho um canal no YouTube. Isso aí, viu? É Yane e Yasmin. Isso aí, viu? Gostei. Vai ser completado no canal, meu canal. Viu, Maria? Aprendeu? Eita, minha bagunça lá fora não acaba, né? O patins lá, que tinha alguém andando de patins no terraço. Aprendeu como é que se faz? Aprendeu como é que se faz? Então como é que se faz? Galera, deixa o like, eu tenho um canal no YouTube também. Qual é o nome do seu canal, tia? Gente, inscreve no canal. Tia, o nome do canal, Marina Almeida, tá, tia? Tá, pode deixar. Escreve lá, tia. Bota aí também. E você, aprendeu? Aprendi. Uma barrigão. Meu pai é o melhor de todos. Hã? Meu pai é o melhor de todos. Gente, minha avó tá trabalhando aqui, ó. Eu gosto de... Ela é desligada. Aqui ela, aqui ela. Vira contrário isso. Ih, qual foi? Foi. Pode ir embora. Bom, a bagunça que voltou. Me expulsaram da sala, tive que trabalhar aqui. Aí agora a gente vai tomar café, comprei pão. Queria comer tapioca com ovo, mas não tem ovo. Pra nós, bota aqui no potinho. Ah, tá, que linda. E aqui tá assim, sinto bagunçado. Vou fazer café. E essa bagunça aqui é do quarto das crianças, que tá limpando o quarto das crianças. Gente, hora de fazer a janta. Vamos fazer um papazinho. Essa semana a gente tá jantando tapioca, mas eu já não estou fit de comer tapioca de novo, porque eu comi tapioca de manhã. Então, não quero comer tapioca de manhã e tapioca de noite. É, esqueci o que eu vim pegar. Ah, o arroz. Aí eu vou fazer janta. Já coloquei carne pra descongelar, vou fazer carne na pressão cozidinha. Já tem feijão cozido, vou temperar o feijão. E vou fazer um arroz agora. Aí vou ligar pro mozão pedir ele pra trazer uns negócios pra fazer uma salada. Comidinha rápida. Gente, já tô aqui preparando o arroz. Tô refogando o alho. Aí eu coloquei bastante alho, que eu vou colocar um pouco aqui no feijão. E aqui eu misturei feijão que já tinha temperado e sem tempero. Então tem que colocar mais um pouquinho de tempero. Aí esse alho aqui vai ser pro arroz e pro feijão. Carne tá no micro-ondas. O arroz já está aqui lavado. É isso. Aí eu estou pensando... Quê? Estou pensando em fazer um purê para janta. Oi, pessoal. Eu sou nova no YouTube. Ela é muito engraçada, cara. Gente, ela é neta da minha ajudante. Né? É. Qual o seu nome? Yasmin Gabriele. Yasmin Gabriele. É por isso que é assim, ó, uma pimentinha malagueta. Toda Yasmin que eu conheço é assim, faladeira e engraçadinha. Gente, inscreve no canal. Adorei essa caixinha de chocolate. Elas estão comendo cupcake ainda do aniversário da Mariana. Acabaram de comer docinho, agora estão comendo cupcake. Você tá enfiando nós. Terminando aqui de preparar a janta, ó. Já coloquei a carne aqui pra cozinhar na pressão. Essa carne que eu tô usando é paleta. Eu adoro comprar essa carne. Aí temperei com alho, cominho, pimenta e um pouquinho de tempero misto da Arisco. Arisco? Hoje no outro não lembro. Aqui é, vou fazer purê. Eu tinha falado que ia fazer salada, só que ainda deu vontade de comer purê, que é carne com assada. Eu acho que fica legal com purê. Aí eu vou colocar aqui tomate, cebola, um pouquinho de molho de tomate. Vou fazer tipo uma carne sopadinha. Tipo uma carne sopadinha não, vai virar uma carne sopadinha, né? Aí eu acho que fica legal com purê e eu tava com vontade de comer purê porque tem muito tempo que eu não como. Feijão já tá aqui que eu temperei. Caiu um arrozinho aqui. Arrozinho também já tá pronto, fresquinho. Já fiz assim bastante que já fica pro almoço amanhã. E o feijão também já sobra pro almoço e me adianta amanhã. O mozão chegou do trabalho e cadê ele? Tcharam! Fala, galera! Cheguei... Não, vai fazer ensopadinho de carne com batata? Eu ia fazer carne ensopada com purê. Ah, tá. Não, porque eu adorava quando era criança, em sopadinho de carne, que vai a comida de toda criança, né? Toda criança. Ah, mas sopadinho de carne com batata é bom. Faz um sopadinho de carne com batata pra mim. Aí a mãe comprava batata que só tinha comprado a carne. Eu não ia comprar carne que só tinha comprado a batata. Nossa, eu adoro. Vamos fazer um sopadinho? Joga aqui dentro. Não, vou
estragar a carne. Estraga, mano. A carne já nem cozinhou. Não. Deixa a carne cozinhar primeiro. Maria e Maria Clara estão lá fora inventando ideia de andar de patins no ferrado. Palheta. Palheta. É pra pressão mesmo. Essa carne é boa. Eu sempre compro fazendo a pressão. Eu gosto. Ué, palheta? É? Não é suína, ué. Não. Tu tá pensando na palheta suína. Tem uma carne que eu gosto no churrasco. Qual é aquela outra? Fraldinha? Não, sei lá. Paleta. O mozão trouxe um abacaxi pra gente fazer na janta. Me lembra qual é a carne? Suco. Tô encucado da carne. Tem uma carne. Tem a paleta suína. É. E tem a paleta... Aquela bovina. Que é cheia de frisozinho que eu gosto de comer. Cupim. Ah, cupim tá. Então não é esse nome. Aí trouxe alho também, porque meu alho acabou. Ah, tu trouxe o alho? Você trouxe. Ah, eu trouxe o alho. Quem vai descascar? Você. Quem vai botar na água? Você. Na água eu boto. Ah, é na descascar água. Descascar você descasca. Espreme, porque eu tô com o dedo cortado. Vai queimar minha mão. Não tem problema? Tem bota, sim. Bota band-aid? Não tem. Conhece o negócio de band-aid? Tu bota no dedo, não enrola, tem. Pum, não tem? Vou arrumar um band-aid. Bota band-aid, faz isolante, fita crepe. Ih, acabou tudo. Estamos em falta. Tá? Será que eu vou coisar isso tudo hoje ainda? Deixa pra amanhã. Já, a comida já tá pronta. Amanhã eu vou gravar vídeo, tô doido. Tem certeza? Gente, o mozão já tá aqui colocando o alho pra ficar de molho. A gente já mostrou outras vezes fazendo isso no canal, né? Já mostrou uma outra vez, é que eu sempre deixo o alho pronto aqui pra ela trabalhar. Tu não vai botar isso. Mas se você botar isso, eu não gravo mais aqui. Tô avisando. Uhum. Se ela botar o arrotando, eu não gravo mais. Não, se ela botar o arrotando, eu não gravo mais aqui. Uhum. Sabe quantos dentes de alho já tem aqui? Ah. 82. Nossa, você tá contando? Tô contando, Pavel. Já comprei 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eu comprei 10 cabeças. 82 dentes. Terapia que fala, né? 87. Já coloquei a carne na pressão, já vai pegar pressão. E a batata tá aqui cozinhando ainda. Essa batata tá dura, hein? Demorando, batata cozinha tão rápido. Aí, mozão, deixando o alho na água, 40 minutos, né? 50. 50 minutos, aí depois descasca e espreme. Deixei de molho pra poder... Deixa eu falar. Gente, dizem que quando você bota o alho na água, ele perde o gosto. Realmente, se você deixar muito, muito tempo, ele perde o gosto. Mas a gente deixa só 40 minutos, eu vou espremer ele todo. Boto nesse pote aqui mesmo, ele espremido, boto o sal, mexo. E guarda em pote separado pra ela usar durante a semana. É, porque facilita demais. Porque parar pra descascar alho, pra fazer comida, demora demais. E fora que descascar alho é horrível, né? É chato. Descascar é chato. Não só chato, mas é... E eu falei contigo, eu perdi a conta. Parei de contar, eu queria saber. Ah, conta de novo. É ruim, hein? Agora só na próxima. Se você escreveu contando alho, espera a próxima... E vai durar quanto tempo esse pote de alho? Uma vez eu fiz um que durou uns 2 meses, lembra? É, mas também fez o quê? Uns 4 potes? Não, foi 17 cabeças aquela vez. Só tinha esse aí vai durar... Aqui tem 10 cabeças. Deve durar mas um mês. Mas tá graúdo, deve durar um mês. Uhum. Uns 30 dias e um pouquinho mais. É porque a gente também usa muito alho. Se a gente usasse um pouquinho alho... Não, mas eu gosto de comida com bastante alho. Mozão, então nem se fala, né? Eu adoro alho, pô. Aí por eu... isso... Sabe como eu gosto de fazer meu arroz? Eu pego o arroz, lavo, é claro, né? Tem gente que não lava arroz, tem arroz que não precisa lavar. É? Uhum. Ah, mas a gente compra aqueles arroz mais baratinho, a gente lava o arroz mesmo. Ah, mas arroz, precisando ou não, não consigo fazer arroz sem lavar. Eu gosto de lavar até arroz. Até o feijão eu lavo, boto de molho. Eu não gosto. Aí eu pego, lavo o arroz, eu pego alho, bastante alho, boto ali na panela, refogo o alho, né, frito. Boto cebola, refogo a cebola. Quando a cebola tá dando aquela cozinha, aí eu jogo o arroz. E fica uma delícia, porque eu boto muito é assim. O melhor arroz da casa. É o meu. É o seu. Seu feijão, sua carne, só comida toda. Eu não gosto da minha. Pode fazer comida todos os dias para é mim, é porque tá? Quem faz a própria comida, geralmente enjoa. Então, já enjoei da minha há muito tempo. Você pode continuar fazendo. Ah, não tem problema mim? Não. Continua enjoando. Nossa, eu também amor! Já enjoei. Como fazer o quê? Eu também já enjoei. É? Então você vai ficar com fome. Hoje você está tô sem brincando. Janta. Ai, tá? Eu tô brincando. Hoje você está sem janta. Não enjoei não, amor. Tô brincando. Tá bom. O purêzinho tá pronto. Depois que a batata cozinha, eu amasso a batata. Ou no garfo ou no soquete. Eu já fiz no soquete. Aí coloco o leite, um pouquinho de sal. Que na hora que a batata tava cozinhando, eu não botei sal.
e manteiga, só. E fica uma delícia, tá? Eu amo o purê que eu faço, gente. Eu sou muito chata com purê. Eu sempre compro purê que as outras pessoas fazem, eu não consigo gostar. O único purê que eu gosto é o meu e o da minha madrinha, que eu aprendi a fazer com ela assim. O purê dela é muito bom. Fala, garela! Já acabei de socar o alho, 1 quilo de alho certinho. Tirando a casca, eu dou umas 150 gramas. Aqui, ó, 1 quilo de alho. Eu peguei 3 potes aqui. Não reparem a bagunça da mesa. Opa, olha aqui uma casca, olha uma casca. Então, olha aqui, ó, deu 1 quilo de alho certinho. Olha, parece um bolo, né? Aí eu soco bem o alho. Soco não, mentira. Não tô aqui pra mentir. Tem um espremedor, mas é manual, cabe 2, 3 alhos. Eu espremo o alho uma vez só, não espremo 2. Depois eu boto sal e dou uma batida boa. Já tô aqui batendo um tempão, mas começou a filmar agora. Dou uma batida boa e fica esse bolo. Aí eu começo a jogar aqui... Opa! Não quebra. Eu jogo aqui dentro, ó. Aí mozão fica alegre o resto da semana. Tá bom? Acabei, o pote já tá bem vazio. E deu esse pote aqui bem largo de alho. Esse aqui eu nunca tinha feito, é a primeira vez. Deu esse pote aqui, que é o que eu faço sempre, bem largo. E deu esse fininho aqui. Eu acho que aqui tem alho para 1 mês e meio. 1 mês e meio. Valeu. Gê! Essa farofa foi boa, né? É boa, gostosa. Eu ia falar sobre ela agora. A comida já ficou pronta. Olha essa delicinha. Depois carninha na pressão. Não, a comida tá pronta um tempão. Tava esperando o teu pai que vai te fazer o alho. É, palheta na pressão. Aí coloquei cebola, tomate, um pouquinho só de molho de tomate pra dar uma corzinha. Purezinho de batata que está delicioso. Na câmera tá super amarelo, mas aqui não tá assim. Meu Deus. Arroz, feijão e farofinha integral. Gente, essa farofa integral é muito gostosa, super bem temperadinha. Aí a montanha aqui resolveu colocar batata palha. Tava um prato normal. Não, eu botei pouca comida. Eu tô vendo. Só é a batata, eu botei batata palha por cima. Que ficou muito... Mas geralmente eu não como tudo. O que sobra eu dou pro meu estômago. Entendeu? Então tá bom. Mas... Oi, Marcelo! Ah, não, você apareceu no vlog de tarde, esqueci. Ok. Eu já falava, você não apareceu até agora. Mas enfim, agora vamos jantar, né? É. E ir com essa cama. E depois comer a perna, não, porque a gente não quer. Em tese, gente.